Fala, galerinha ligada aqui no blog do Futevox. Estamos aqui hoje, galera, com mais uma luta do UFC 225. E a luta hoje, agora, é disputa de cinturão interino. Colby Covington contra Rafael dos Anjos. Uma das lutas mais aguardadas do ano também. Tá aí o Covington, é um wrestler all-american, especialista em luta agarrada. Só perdeu uma luta na carreira. Vai entrando ele ali que chamou o Brasil de lixo, velho. Chamou os brasileiros de lixo. Falou que o nosso país é uma porcaria, né? É, ofendeu geral aqui no Brasil, inclusive, né? No evento aqui do Brasil. É, eu acho que foi longe demais o Colby Covington nas ofensas dele, né? Eu não gosto muito desse tipo de coisa, né? Xingar. Pode xingar o adversário quanto quiser, né? Mas, porra, meu, falar do país dos outros é brincadeira, né? Só que aí, meu amigo, o UFC foi lá e deu pra ele Rafael dos Anjos e uma disputa de cinturão, né? Então, Colby Covington ganhou essa luta aqui de... Essa disputa de cinturão meio na língua, né? Falando mal dos outros, provocando. E vamos ver agora o que acontece entre os dois, né? Tá aí Rafael dos Anjos. É muito mais lutador do que o americano, é o favorito para vencer a luta. Vai entrando o Rafael dos Anjos aí, uma grande luta essa daqui. Para você que sai, deixa o seu like, compartilhe nas redes sociais e curta também nossa página lá no Instagram. Vamos ver a comparação entre os dois aí, ó. Brasileiro é mais velho, o americano é mais alto, bem mais alto, hein? 7 centímetros mais alto. Tem mais envergadura também. O Rafael dos Anjos ganhou um pouco de peso para essa luta aqui. E vamos lá, galera. Vamos pro combate, então. Brasil contra Estados Unidos, valendo o cinturão interino. Começa a luta. Rafael dos Anjos contra Colby Covington. Vamos lá. Já começa com chute alto ali o Rafael dos Anjos. Covington só perdeu uma luta na carreira. É um tagarela, mas também não é mau lutador, né? Parece que já abriu um corte ali na testa do Covington. Vamos lá. Chuta em cima. Rafael dos Anjos já tenta a luta agarrada, americano. Vamos lá. Brasileiro já vai tentando ali o bom e velho jiu-jitsu. Ah, meu amigo, eu ia adorar ganhar essa luta aqui com uma finalização, né? Nossa, que golpe incrível. Vamos lá. Pegou no contrapé ali do americano. Nossa senhora! Vamos que vamos! Trocação entre eles. O Covington provocou. Vai ter que segurar agora, meu amigo. Vamos lá. Tentou a queda por ali. O Rafael dos Anjos faz a defesa. E já vai para guilhotina brasileiro. Vamos lá. É um lutador muito completo. O Rafael dos Anjos. Posicionou de novo. Ih, rapaz, acabei errando ali. Vamos lá. Deu sorte, hein? Deu sorte ali o Covington. Vamos levantando por aqui. Pegada pela nuca ali do brasileiro. Já pegou no clinch do Muay Thai. Vamos lá. Olha aí, ó. O Rafael dos Anjos é muito mais completo, né? Agora o Covington pegou também no clinch. Tem que tentar sair dali, vamos lá. Não é boa coisa ficar na luta perto ali do americano. Ele é bom de chão, é bom pra pôr no chão. Trocação aqui do Rafael dos Anjos, belo golpe. Chuta embaixo. Tenta o golpe por cima ali, vamos lá. Tá machucado ali o Covington. Agora acerta um belo golpe ali no brasileiro. Vem pra cima o americano. Já ganha um pouco mais de confiança na luta. Vamos lá. Rafael dos Anjos dominando ali o centro do octógono. Tem a chance hoje o brasileiro de ganhar dois cinturões do UFC, né? Ele já foi campeão dos leves. Nossa, pegou bonito. Vamos lá, velho. Toma! Trocação entre eles. Vamos que vamos. Belo golpe do Colby Covington. Tá sentindo um pouco ali o Rafael dos Anjos, tenta a queda. Vai acabando aqui o primeiro round. Que luta no primeiro round.
já escapou por ali. E o fim do primeiro round. Lutaça, hein? Que lutaça. Eu acho que foi aquele golpe ali que abriu um corte no rosto do americano. Rafael dos Anjos tomou um knockdown aqui no primeiro round. E vamos lá, vamos pro segundo round de um lutão, hein? Já começa a luta por aqui, vamos lá. Começa chutando alto ali o Rafael dos Anjos. Bela trocação entre eles. Brasileiro vem pra cima. Chuta embaixo. Nossa senhora, tentei pegar no contrapé dele ali. Ele tentou uma queda muito fora de tempo. Nossa, pegou bonito. Vamos que vamos. Nossa senhora, velho. Vamos lá. Mais um chutaço em cima ali do Rafael dos Anjos. Tenta a queda. Põe a luta pro chão. O brasileiro vai tentar a finalização de novo. Vamos lá. Tentou ali, escapou, filha da mãe, né? Tem que sair daí, né? Tem que tomar cuidado aí. Olha, o Rafael dos Anjos vai no bom e velho triângulo agora, hein? Vamos lá. No bom e velho triângulo. Encaixou de novo. Vamos que vamos. Vai pra cima ali o Rafael dos Anjos. Tá quase. Tá quase, finaliza! Chupa, velho! Vamos lá! Pôs pra dormir o americano! Aí sim, né? Pôs pra dormir ali o Rafael dos Anjos! Tomara que aconteça isso hoje! Que luta entre eles! Pegou num triângulo bonito ali e pôs pra dormir! É o melhor jeito de calar um idiota, né? Põe pra dormir que... já não tem nem mais o que ele falar. Só se ele resmungar sonhando, velho. Olha só. Mas finalizou bonito o Rafael dos Anjos. Olha que eu não duvido muito que isso pode acontecer hoje, hein? Esses lutadores de wrestling geralmente não sabem muita coisa de jiu-jitsu. E o triângulo é uma chave boa pra pegar o wrestling, né? O Anderson Silva ganhou assim do Chael Sonnen também. Grande luta do Rafael dos Anjos. E pega pra ele aí o cinturão interino dos meio-médios. Ele que não é um lutador... é um cara grande pra essa divisão aí meio-médio, né? Mas é um cara de muita velocidade técnica. Tá lá, Rafael dos Anjos com o cinturão. Vamos torcer para que hoje aconteça isso daí. E tá lá, galera. Calamos o americano idiota. Valeu, pessoal. Um abração. E vida longa ao Footrock. Valeu. Fui. Daqui a pouquinho tem a disputa de título aí. A luta principal da noite. Valeu, galera. Um abração. Fui.